minutos, 30 graus a temperatura em Foz do Iguaçu. Voltamos com o programa Contraponto, a voz do povo. E aqui, e não há previsão de chuva para hoje, tá? A máxima 33 graus, já estamos com 30 graus, o céu está nublado e deve continuar assim durante todo o dia de hoje, mas sem chuva. Amanhã sim. Só nebulosidade? Só nebulosidade, né? E tempo abafado. Amanhã chove aqui em Foz do Iguaçu, daí deve continuar chovendo até o final de semana, mas são pancadas de chuvas, nada demais. Choveu muito no final de semana, né? Pois é, sexta-feira à noite, eu estava na República Argentina, inclusive, levei um susto, porque eu estava saindo do estacionamento, uma placa daquela que fica na calçada foi jogada em cima do meu carro, pensei que tinha sido outro carro que tinha batido, não estava enxergando absolutamente nada por causa da chuva. Galhos de árvores, a coisa foi realmente bastante feia, mas foi um temporal rápido, mas que deixou aí alguns rastros aí de algumas árvores que acabaram caindo na cidade. E o problema nesse verão é isso, né, Dante? Esse tempo abafado, de repente, a gente pode ter aquelas pancadas de chuva complicadas aí, né? Bom, são 11h50 aqui conosco. E debitaram a conta para o Paraguai, sabe? Disseram que tudo isso veio de lá. É, né? Mas não é que veio de lá. Passou pelo Paraguai, veio da cordilheira e passou. Né? Mas ali não são os paraguaios os culpados. Mas é ali que se intensifica, Enes. Por isso, a culpa é deles. É. Igual. Quando não é deles, é da Argentina. Né? Que vem a verdade é que esse barrado de chuva começa ali, né? Pro lado do rio. Né? É quando é chuva, quando vem do Paraguai. Você começa a olhar ali, começa a ficar nublado ali e falar, opa, agora vem. Quando é chuva, vem do Paraguai. Quando é frio, vem da Argentina. É, né? Não é verdade, Enes? Não é sempre assim. Está bem distribuído a culpa aí, tá? É, né? Cada um com a sua culpa. São 11h51 aqui conosco o Ademir Ferreira, chefe da 9ª Regional de Saúde. Ademir, tudo bem? Bom dia. Bom dia, bom dia. Antes, o Eli e o Enes, é sempre um prazer estar aqui para a gente falar sobre saúde para a nossa população. E conosco também o Moisés Warzeviak, acertei? Não. Opa, melhor do que eu. Nossa Senhora. Que é o novo interventor do Hospital Municipal. Novo não, né? É o interventor do Hospital Municipal de Foz do Iguaçu. Essa intervenção que começou na semana passada, né, Ademir? Do Estado do Paraná. É um pedido do Ministério Público e também uma vontade da Prefeitura de Foz do Iguaçu, né, para que o Estado ajude a cidade nos próximos 100 meses, devido à situação que chegou, né? De dívida, de má gestão, denúncias de desvio de dinheiro, uma série de coisas. Então, o Estado vai dar uma olhada no nosso hospital por uns 6 meses, podendo ser renovado por mais 6, mas com o intuito de colocar as contas em dia, de fazer uma auditoria, saber o que é que está sendo gasto, se está sendo bem gasto, se o dinheiro precisa de todo esse dinheiro ou não, né? Moisés, muito obrigado. Obrigado pela obrigado presença. Obrigado, eu. Com a disposição dos ouvintes e de vocês. Bem-vindo aqui, viu? Geralmente os diretores do Hospital Municipal falam muito aqui na Rádio Cultura. Ah, é? Eu acho que o senhor vai começar a falar bastante também daqui a pouco. Fico à disposição, a qualquer momento. Doutor Moisés, o senhor já... Há quantos dias já o senhor está aqui? O decreto do governador foi assinado no dia 30, o dia 29, e nós assumimos a partir do dia 1º de dezembro, ou seja, quinta-feira, semana passada. Hoje é dia 6. Hoje é dia 6, com final de semana no meio. Deu um tempo já para... O que o senhor já conseguiu ver e veja, analisar? Nada diferente do que a gente esperava. Realmente, o hospital ele estava acéfalo, os colaboradores não tinham a quem se dirigir, e nós recebemos um hospital com muitas dificuldades. Dificuldade de atendimento por conta de falta de insumos, por falta de assinaturas de contratos, etc. Mas, graças a Deus, nós conseguimos, até o presente momento, não deixar de fazer o atendimento ao público, não deixar de dar atendimento necessário para tudo aquilo que foi necessário. Isso com a ajuda da 9ª Regional, isso com a ajuda de pessoas amigas aqui na cidade, a gente não deixou com que as coisas deixassem de acontecer dentro do hospital. Obviamente, agora é o momento da gente começar a fazer com que as coisas passem a funcionar do jeito que a gente gostaria. De uma forma planejada, de uma forma organizada, dentro daquilo que a ciência diz que tem que funcionar, dentro dos padrões, dentro dos protocolos que a gente imagina que devem ser implantados aqui dentro. Nós ficamos muito bem impressionados com a equipe de colaboradores do hospital, na sua grande maioria. Nós tivemos oportunidade, na semana passada, sexta-feira, de sentar com todos
as pessoas que dirigem aquele hospital, que tem cargos ou funções dentro do hospital. E todo mundo se pronunciou, a gente teve uma longa conversa. E nos deixou bastante alegres e felizes, porque são pessoas que amam, que gostam daquele hospital, na sua grande maioria, e que estão com vontade, estão com gana de que aquilo mude, que aquilo seja um instrumento não só para a população, mas para a família desses profissionais, inclusive. Ou seja, o problema do hospital não é o quadro de funcionários. Eu não saberia te dizer. Em primeiro momento, não. Os funcionários que encontrei ali, pelo menos no que diz respeito às pessoas que ocupam chefias, e todos aqueles que eu tive a oportunidade de falar, todos eles com uma grande vontade de fazer com que as coisas mudem. É uma equipe capacitada, né? Eu imagino que sim, seja uma equipe bastante capacitada, mas nesse momento nós precisamos de pessoas com vontade de fazer com que as coisas aconteçam, pessoas que estejam a fim de que as coisas realmente mudem dentro daquele hospital para melhor, para melhor. Nós temos um grande desafio dentro dessa nossa função agora, e que parece impossível, mas não é, que é melhorar a qualidade daquilo que está sendo oferecido com o menor custo. E é possível fazer isso. No momento que você deixa de internar quem não tem necessidade, no momento que você dá alta no paciente sem... no dia exato que ele tem que ter alta, sem deixar esse paciente lá, no momento que você ministra uma medicação específica para aquele caso, sem usar medicamentos desnecessários, no momento que você compra aquilo que realmente tem que comprar, no momento que você usa o hospital para que tenha para a sua finalidade. Então, você vai melhorar a qualidade daquilo que você está oferecendo com menor custo. É gestão, né? É gestão. Gestão. Então, é isso que a gente quer implantar e, obviamente, em conjunto com a equipe que está ali, em conjunto, principalmente, com o nosso principal ator de qualquer hospital, que é o médico que atende lá dentro. Ou seja, nós queremos que o médico fique tranquilo, que nada daquilo que está sendo que foi pactuado vai deixar de ser cumprido pelo Estado. Ou seja, o Estado assume todo e qualquer custo desse hospital a partir do dia 1º de dezembro e vai honrar regiamente aquilo que está escrito. E vamos contratar aquilo que for necessário para poder dar atendimento para esse hospital de uma forma digna, de uma forma ótima. São 11h57. Ademiron, semana passada, né, o secretário estadual de saúde, Miquel Caputo, esteve em Foz do Iguaçu, né, junto com o governo do estado, estava em Foz. Foz foi a capital por 3 dias do Paraná. E em uma entrevista que ele concedeu aqui à Rádio Cultural, o Eli, inclusive, ele fez duras críticas aos antigos gestores, não só do hospital, mas da cidade de Foz do Iguaçu, né. Chegou a dizer que deixar o problema para os outros é incompetência, né? Ele usou quem transfere essas problemas palavras, né? É incompetente. É, e foi uma crítica aí, não só ao Renive, né, de gestores passados e tal. E ressaltou, o governador Beto Richa esteve aqui também, ele ressaltou o quanto que o Estado não se furtou em ajudar, né, na área de saúde de Foz do Iguaçu, e mesmo assim chegou no estado que está, mas aceitaram a pegar essa, a intervir, né, e administrar o hospital por esse tempo. Eu quero saber uma coisa, Ademir, durante esses 6 meses que a intervenção é estadual, o município continua aportando dinheiro ou não? Agora, exclusivamente ao Estado e o SUS que mantém o hospital com verba, né, com dinheiro. Em relação ao hospital especificamente, porque a nossa intervenção, digamos assim, ou essa nova gestão, é relativa ao hospital, não é à saúde. Apesar da Dona Ivone ter feito aquele documento e que entrou pela CIB regional e depois para a CIB estadual, requisitando ou reivindicando a reversão da ampliado, que a gente antes falava gestão plena, agora a gestão ampliada, né? Essa reversão devolveria ao Estado, ou deixaria com o Estado, a responsabilidade da média e alta complexidade. O governo do Estado, principalmente o nosso secretário, entende que não é o momento, porque nós estamos sem um novo prefeito, que deverá assumir o ano que vem, e é um ônus político, um ônus caro, né, complicado em relação à Dona Ivone nesse final de mandato. A forma que se conseguiu impetrar foi, como diz o nosso governador aqui mesmo nessa rádio, é que é uma entrada consensuada. Há um pedido da prefeita para que o Estado tenha as rédeas do custo do hospital, que seria uma intervenção dentro, a princípio seria uma intervenção dentro do teto financeiro do hospital. E
o pedido dela prosperou porque o Ministério Público, tanto estadual quanto federal, entraram nessa mesma linha e passaram uma solicitação, não foi uma decisão, uma determinação, uma solicitação que o Estado assumisse. Então, nessa linha, o Estado entra. Por quê? Nós aportamos aqui, no município de Foz do Iguaçu, 15 milhões de reais naquele período de 2013 a 2014, mais 23 milhões e 100 mil reais de novembro do ano passado a novembro desse ano. Isso corresponde a 38 milhões de reais, isso corresponde a 2 milhões e 90 mil reais por mês extra teto. São recursos que não são de responsabilidade do teto financeiro do Estado. Por quê? Porque o município, em estando em gestão ampliada, ele recebe o recurso direto da União para o fundo municipal. Como ele é insuficiente, nós sabemos que historicamente ele é deficitário, e agregado às dificuldades financeiras do município, ao atendimento de outra população não prevista dentro dos 406 mil habitantes da regional, e a situação também do desvio, que ninguém vai dizer o contrário, porque quem está vendo isso e explicitando isso, né, Enes, é a Justiça e a Polícia Federal. Então, essa composição de problemas levou o hospital a essa situação e a saúde do município como um todo, que hoje nós entendemos, enquanto gestores, que o problema maior do Foz do Iguaçu hoje é a gestão na área de atenção básica. A nossa atenção básica hoje, ela praticamente foi relegada. E hoje um custo, eu costumo dizer que se você for fazer hoje uma soroterapia num posto de saúde, ele custa 1. Se você for fazer dentro do hospital, ele custa 4. Porque o custo do hospital sempre é muito maior do que o custo da atenção básica. Então essa dificuldade toda foi criada, e quando você chega num município e vê o hospital pronto-socorro cheio, é porque a saúde não funciona. Sim. Porque a básica que tem a responsabilidade, e pela Organização Mundial da Saúde, a base é responsável e é solucionável em 80% dos casos de necessidade de saúde. O hospital tem que ser o final, né? Exatamente. Então, ao hospital, em média e alta complexidade, cabe 20%. 15% para média e 5% para alta. Por que o Estado aceitou esse novo desafio? E aí eu concluo. Porque não tinha mais como pôr recurso. O Estado estaria, tanto os nossos ordenadores de despesa, que é o Michele Caputo Neto, e o nosso governador Beto Richa, colocando dinheiro aqui sem um lastro, ou seja, sem justificativa extra-teto, vão responder no futuro. Então, todos os nossos programas foram utilizados, recursos de saúde do viajante, recursos do HospiSUS, todos os recursos foram colocados. Hoje nós não temos onde de tirar recurso, não dinheiro, não que falte dinheiro. Falta justificativa para colocar recurso numa gestão que é do município. Quanto que o Estado já colocou nesse ano, vamos dizer? Novembro para cá, 23 milhões e 100 mil reais. Isso corresponde a 2 milhões e 90 mil por mês, extra teto. E nós estamos agora, o teto do município, o teto MAC, que nós chamamos de média e alta complexidade, vem para o Estado. Então, nós vamos administrar esses 2 milhões e 400, 2 milhões e 600 mil reais, como nós fizemos com o Costa Cavalcante no ano passado. A partir de 20 de fevereiro do ano passado, o Estado assumiu o teto financeiro do Costa Cavalcante e o contrato do Costa Cavalcante. Então, são 2 milhões e 290 mil reais do teto que ficou no Estado. O contrato já custava com a Secretaria, porque é o mesmo POA, é o mesmo orçamento que tinha, o mesmo contrato com o município, é o mesmo contrato que tem hoje com o Estado. Custa 2 milhões e 700. Então, o Estado está bancando hoje mais 500 mil reais mês para completar esse recurso da média de alta complexidade dentro do Costa. O municipal vai acontecer a mesma coisa, com a única diferença que nós entramos com uma equipe dentro do hospital, formada por decreto do governador, atendendo essa reivindicação dos ministérios público, estadual e federal, com o pedido da prefeita. Então, por isso é uma intervenção consensuada, é uma gestão consensuada dentro do hospital. Aliás, um testemunho, desculpe interromper, um testemunho para corroborar aquilo que o Alimir está falando. Ontem estivemos no Costa Cavalcante, fazendo uma negociação com eles vão passar a fazer os exames laboratoriais do hospital para a gente. E ele deu um testemunho naquilo que o Alimir está falando agora, ou seja, o Estado é um bom pagador. Porque desde que o Hospital Costa Cavalcante passou a receber através do Estado, não atrasou um único dia o recurso que deveria ser repassado, que estava estrangulado antes disso, por meses, e eles não tinham mais capacidade de prestar serviço. Então, com isso, o que eu quero dizer? Que todos aqueles que prestam serviços para o hospital municipal
se tranquilizem, que doravante, todo e qualquer compromisso assumido de forma contratual vai ser honrado e vai ser exercido na sua plenitude. Então, porque eu tenho recebido nesses primeiros dias muitas pessoas preocupadas, com razão, como é que eu faço, será que eu já vi tantas promessas e nunca, e as coisas não acontecem. E é óbvio, porque esse hospital já teve várias intervenções, tiveram vários interventores e é mais um que vai chegar e está prometendo, etc. O que eu posso garantir é que o Estado vai honrar e vai cumprir. Então, eu pediria para que todos os profissionais tivessem calma, tivessem, nos ajudassem nesse momento, para que não deixassem de atender, viessem conversar com a gente está aberto a negociações, para não dar uma descontinuidade no atendimento. Né? Então, nós tivemos médicos que eram se recusar a fazer uma cirurgia porque não tinham recebido, a gente teve que conversar que isso não é o melhor caminho. Equipes médicas de alguma especialidade que resolveram parar de atender porque estão com atraso. Tudo isso a gente está negociando para que isso não venha a acontecer. Então, a gente precisa dessa compreensão. Quero usar esse instrumento, essa rádio, esse momento, para que os médicos que estão estudando, os familiares desses médicos, se tranquilizem que nós vamos honrar com esses compromissos. O município, é o nosso pedido, nós tivemos com a prefeita na semana passada, e solicitamos que ela honrasse com o pagamento do 13º que tinha vencido no dia 30, para que a gente não tivesse uma equipe de funcionários lá descontentes e sem receber aquilo que de direito tinha. No dia seguinte, esse depósito foi feito, ou seja, o 13º foi feito, foi pago. Hoje vence o salário do mês de novembro, que a prefeitura tem que honrar, e já conversamos também, e já está depositado na conta das pessoas. Ou seja, isso para tranquilizar. Então, e a gente está tentando ajudar as pessoas que têm um passivo com a fundação municipal e com a prefeitura, que vão negociar com a prefeitura, nós vamos tentar ajudar, para que tem um reconhecimento dessa dívida e seja feito um planejamento de como é que isso vai ser honrado, como é que isso vai ser pago. Então, a gente devagar está conseguindo. Nós temos tido um apoio muito forte e temos estado constantemente com o Ministério Público. Ainda ontem, de tarde, estive mais uma vez com o Ministério Público, com o MAFRA, que é o representante na área aqui, em Foz. Fomos muito bem recebidos e estamos trabalhando em conjunto. Estamos trabalhando em conjunto. As pessoas às vezes estão se utilizando desse momento de transição para tentar impor alguma coisa ou buscar alguma benesse financeira num novo contrato e eles estão nos ajudando nesse momento. Senhor Moisés, esse momento de transição, ele convive e vai conviver ainda com uma incerteza na área política que essa cidade vive. É saber quem é o prefeito do ano que vem. Sim. Sabe? Então, isso aí está preso aos grilhões lá do Supremo, do Superior Tribunal Eleitoral, que está julgando isso no conta-gota. Pois não. A cidade pode ter que anoitecer com o resultado que pensa e amanhã é outro totalmente diferente. Então, pode ser, inclusive, que nós teremos uma eleição suplementar, a coisa está mais ou menos nessa direção. Mas aí, senhor Moisés, ao que parece, ela não será de imediato e vai demandar algum tempo. Isso quer dizer que nós teremos, mais uma vez, um prefeito improvisado aí, na sequência das coisas. E isso, eu não sei até que ponto é bom ou é ruim para a intervenção que o hospital... Isso não atrapalha? Eu vou lhe explicar, não atrapalha e vou lhe explicar por quê. Veja, nossa equipe, inclusive, de juristas e da área de assessoria jurídica, estão, junto com o pessoal da área financeira, estão elaborando um documento que vai ser trazido ainda esta semana, se Deus quiser, aqui para Foz do Iguaçu, em forma de minuta, que nós vamos submeter isso ao Ministério Público, à Procuradoria do Município. Que seria um contrato de gestão, ou seja,
Nós não temos como, neste momento, acabar com a Fundação Municipal. Porque acabar com a Fundação Municipal é ter 680 funcionários hoje na rua. Primeiro, não teriam garantias de receber tudo. E segundo, não é interesse nosso que essas pessoas sejam demitidas. Portanto, é importante que a Fundação ela continue existindo, seu CNPJ continue existindo. Assim como os contratos assinados com os prestadores de serviço, com os fornecedores, são assinados através da Fundação Municipal. Então, o que ficou acordado com a Prefeitura? Esse documento vai dizer como é que vai se dar essa relação Estado com a Fundação. Então, nós vamos destituir, ou se já não foi destituída, toda a diretoria dessa Fundação. E o Estado, através do governador Richard e do secretário Michele, que vão indicar as diretorias, não todas, porque não vai precisar de todas as diretorias, vão indicar as pessoas para essas diretorias. E inclusive, refazer o Conselho Curador. De forma que nós, Estado, enquanto estiver tendo essa intervenção, tenhamos o controle desta fundação, que através dela a gente possa fazer os pagamentos hoje existentes. E novos contratos vão ser feitos pela Secretaria ou pela Fundação Estadual. Com isso, independente da pessoa que venha a exercer a função de prefeito ou secretário municipal de saúde, isso já vai estar fechado e garantido, que vai ser assinado pela prefeita que está no poder agora. Por isso que nós estamos correndo para que isso seja assinado e seja publicado por forma de decreto ainda neste mês, se possível semana que vem, para que isso seja, independente de quem assuma, a coisa flua normalmente. Segurança jurídica, né, Moisés? Isso precisa ter, né? Isso. Tem ouvintes perguntando sobre a situação do laboratório municipal que continua fechado, né, Ademir? Doutor Moisés, o laboratório ele também está na intervenção ou ele é do município, não tem nada a ver? Veja. Como é que é a situação do laboratório hoje? O laboratório hoje, laboratório do município. O laboratório municipal. Municipal, ele está instalado nas dependências do hospital. Ou seja, apesar de ser um anexo, ele está dentro do hospital. E ele faz exames para pacientes internados, pacientes, seja na UTI, ou seja no leito, ou seja no pronto-socorro que tem dentro do hospital, assim como ele faz exames para as UPAs, ele faz para os postos de saúde, etc. Obviamente, nós não vamos expulsar ninguém nem descontinuar o trabalho que vem sendo feito pelo município. A população não tem nada a ver com isso, ela vai continuar recebendo o seu atendimento. O que eu fiz ontem foi exatamente conversar com o Hospital Costa Cavalcante para que eles assumam os exames dos clientes internados, seja na UTI, seja no pronto-socorro. E eles vão passar-se, hoje eles vão ter uma reunião da diretoria para definir isso, parece que já está bem encaminhado, aí até o final de semana a gente vai ter isso já mais ou menos fechado. Então, eles vão passar a fazer nossos exames. E o laboratório que continua lá dentro, cujas pessoas que trabalham nele são servidores municipais, isso. E vai continuar com o município, vão continuar fazendo os exames lá no município, que não tem nada a ver com o hospital, ou seja, não vai sofrer nenhuma solução de continuidade. É que nesse momento não está sendo feito exames clínicos, né? Fora do hospital, né? Da rede. Né? Não, está sendo feito. Está sendo feito, sim. Foi reaberto para... Eles estão sendo feitos, não com aquela quantidade, nós chegamos a fazer 120 mil exames por mês ali dentro, então houve uma redução. Mas, inclusive, eu gostaria até de ressaltar aqui a importância que a Dona Ivone deu a esse processo. Quando entrou o André já com essa posição e com toda a dificuldade que ela pegou a prefeitura, ela não deixou a peteca cair. A Dona Ivone foi uma heroína, eu digo isso aqui, eu faço questão de dizer isso para o público ouvir, eu, Ademir, a importância que a Dona Ivone teve nesse processo. Por quê? Tudo isso está andando hoje porque ela não jogou a toalha. E olha que ela teve uma situação assim, que uma pessoa menos corajosa do que ela teria pedido a exoneração e deixava de ser prefeita. Pela situação que ela encontrou a prefeitura, pela dificuldade que ela encontrou, e se não é o Estado apoiando, porque ela estava no poder, se não o Estado, ela está.
senão o Estado não teria apoiado, né, Moisés? A gente tem isso muito claro, que graças à seriedade dela, que a gente não ouve falar mais em maracutaia, é que fez com que o hospital andasse. Não estamos aqui para julgar nem nada. Nós falamos aqui o que a gente ouve e o que a gente acompanha através da imprensa, porque nós não temos acesso a processo, não tem nada. E, mesmo assim, tem pessoas que ainda continuam entendendo que o hospital deve ser dirigido por pessoas que a gente já sabe o que aconteceu. O hospital passou por uma auditoria nossa do Estado, passou agora recentemente por uma auditoria do DENASUS em conjunto com a auditoria do Estado que veio de Curitiba. Então, essa equipe que entrou no hospital agora não veio fazer auditoria no hospital. Essa equipe veio assumir a gestão do hospital como uma equipe interventora. Não para fazer auditoria, que isso já foi feito, provado, custo, situação de funcionamento, tudo já foi provado. E as decisões que foram tomadas, os encaminhamentos que foram tomados e que foram dados na época, estão sendo tomados por essa equipe que chegou agora, que é uma equipe competente, vem de Curitiba, não impacta tanto na posição nossa aqui, com, né, com disputa de cargo, né, eles que têm muito, graças a Deus isso não tem acontecido. E nós estamos, como ele disse, como o Moisés disse, nós temos a nossa assessoria jurídica de Curitiba, né, presente aqui. O doutor Laga ficou todos os dias da semana passada junto, essa semana de volta de novo. Eles estão em Curitiba porque eles estão trabalhando esses novos instrumentos legais, porque o Estado também não pode entrar simplesmente, assumir e tocar como estava. Precisa do instrumento legal para que o Estado aporte recursos quando necessário e deixe de aportar também quando não é necessário, dentro da legalidade. É essa a posição que nós recebemos do nosso secretário de Estado da Saúde e do nosso governador Beto Richa. Muito bem, Enes. O Ademir, no começo se falou muito numa parceria com a Fundação Itaguapi, né? Eu até ouvi você comentar a respeito disso. Como essa intervenção, ela de fato vai utilizar a Fundação Itaguapi? Primeiro que aquela parceria que nós pensávamos, por exemplo, se a Fundação Itaguapi pudesse assumir a gestão do hospital, para nós seria muito bom, porque nós já teríamos uma equipe formada, uma equipe que conhece, com toda a expertise que tem a direção do Costa Cavalcante. Acontece que o próprio estatuto não lhes permite isso, e também estaria assoberbado, por quê? Que já tem toda aquela gama de trabalho do Costa Cavalcante, teria que recompor essa equipe. Então, tivemos uma reunião importantíssima, com mais de 2 horas, com o Jorge Samek, junto com o Beal, que esteve 15 anos dentro do hospital, com o Rogério, uma equipe espetacular, um pessoal que sabe o que faz. Mas, infelizmente, do ponto de vista estrutural e legal, não foi possível. Mas se colocaram à nossa disposição para nos apoiar. Moisés acabou de dizer do apoio deles com relação ao laboratório. Eles já têm feito exames lá, já têm nos atendido. E também indicando pessoas que com expertise e com conhecimento que possam nos ajudar na composição dessa equipe que o Moisés está fazendo agora. Então, tudo isso é uma contribuição, é uma colaboração. O Biel esteve dentro do hospital, né, se oferecendo junto conosco, porque há que ser dito, todos os contratos serão revistos, senão não haveria nem necessidade de intervenção. Todos os contratos serão revistos, para cima ou para baixo, serão revistos. Então, nesse momento, nós precisamos de pessoas que conheçam o trabalho, que tenham como fazer. Nós, da Regional, damos o apoio, mas também temos um limite. Nós temos uma equipe que está estruturada dentro da Nona Regional para atender o trabalho que nós temos hoje. Nós assumimos o contrato do Costa Cavalcante, que são mais 2 milhões e 700 que nós temos que justificar e todos os meses prestar conta dele, com a mesma equipe que nós tínhamos antes. E perdemos ainda 2 médicos auditores que se aposentaram. Então, é problema pessoal também. Por isso, o secretário Michele entendeu de trazer essa equipe de Curitiba, que vem, além do conhecimento da expertise que tem, vem somar, porque nós não tínhamos mais gente para fazer esse trabalho. E aí a Fundação de Itaguapi, qual é o motivo dela? E respondendo claramente sua pergunta, é essa participação de parceria que nós temos, desde que nós assumimos o contrato com o Costa, uma parceria de sucesso e que você não vê hoje a dificuldade que nós vimos antes. Logicamente que na saúde você tem intercorrências, mas elas estão sendo resolvidas paulatinamente de acordo com o que o momento acontece. E esse apoio, ó, nós tivemos medicamento emprestado pelo Costa, nós buscamos medicamento em Beltrão, no nosso hospital, o Hospital Cataratas, através do Dr. Ramon, nos ajudou, nos apoiou. Então, a cidade
está hoje nesse conjunto de apoio para que o hospital continue atendendo. E é uma população que tem 9 municípios para ser atendidos. Ok, são 12h20. Doutor Moisés, eu quero agradecer muito a sua presença aqui e a gente se conhecer, né? Porque a gente vai acompanhar o seu trabalho daqui por diante. O Hospital Municipal é pauta semanalmente, né? E esperamos que daqui por diante, por motivos bons, né? De bom funcionamento, né? O hospital, ele funciona bem, né, Ademir? Os problemas são gestão, muito problema, essa questão de recurso, mas o atendimento, quem é atendido no hospital não reclama, né? Acho que tem um índice de satisfação bom o Hospital Municipal. Tem um índice bom e nós temos... O problema é que o hospital está agora no 8º modelo de gestão, né? E há 10 anos... não tem continuidade no trabalho. Exatamente. Então, alguma questão burocrática, por exemplo, a certificação dos serviços que tem lá, o reconhecimento dele pelo Ministério da Saúde não foi feito, por uma série de dificuldades. Aí também não dá para reclamar que não vem a verba. Exatamente. Então, agora, todo esse trabalho já está conosco, nós temos toda essa documentação, e agora com essa equipe lá, com certeza, o ministro hoje também, o ministro que reconhece o trabalho feito pelo Estado do Paraná, e nos últimos anos, infelizmente, a gente não tinha esse reconhecimento. Agradeço, me coloco absolutamente à disposição de vocês para esclarecer aquilo que está sendo feito. Pode ter certeza que vai ter uma transparência total lá dentro. Pode ter certeza que em momento nenhum isso tem uma determinação, aliás, só assumimos nessa condição, uma determinação do governador, do secretário, que nós não vamos ser coniventes com absolutamente nada que tenha de errado lá dentro. Nada. Esse compromisso eu já assumi com o Ministério Público e, em conjunto, vamos tomar providências em todos aqueles momentos que a gente encontrar algum desvio lá dentro. Então, a gente fica tranquilo nesse sentido. E, no que diz respeito à minha pessoa, vou estar presente aqui o máximo possível durante esse tempo todo. Nós temos outras atribuições em Curitiba também, dentro da Fundação Estadual de Saúde. Mas... eu vou, pelo menos nesse primeiro momento, eu vou estar presente diuturnamente aqui. Nos próximos 15 dias estou aqui e estou à disposição. Gostaria que vocês fossem dar uma olhada no hospital hoje e eu quero que vocês, quando a gente sair, fossem novamente lá visitar. E espero que vocês tenham uma outra impressão. Como eu disse para a prefeita, quando nós estivemos com ela na semana passada, eu não desejo, prefeita, que a senhora tenha que usar este hospital, ou qualquer hospital, por motivo de saúde. Mas eu gostaria que, se necessário for, um atendimento hospitalar para a senhora, para algum familiar, a senhora não hesitasse em ir no hospital municipal para ser atendida. Esse é o nosso grande desejo. Muito bem. Doutor Moisés, muito obrigado pela presença aqui. Boa sorte, bom trabalho, né? Muito no hospital obrigado. Daqui por diante. São 12h22, 30 graus. A gente vai para o intervalo comercial. Na volta, vamos falar um pouquinho sobre o Centro de Convivência do Idoso. A dona Mafalda está aqui com o presidente. Que eles estão com um projeto bacana lá. Estão formando uma turma, né? De idosos alfabetizados agora, né, dona Mafalda? Projeto bem bacana que tem a ver com saúde isso também, né, Ademir? Conte conosco, nós estamos presentes. Muito bem. Inclusive, como cliente, para minha idade já permite. Olha só. Nós já voltamos com o Contraponto.